Vem, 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 faz a bait, faz a bait. Faz mais ou menos pra cá pra onde eu tô, esse viu? Olha onde eu tô. Vem, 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 vem. Aqui, sobe aqui, isso. Ele não vai querer entrar. Ele tá paradinho ali. Ele corre subindo pra cá. Ah, ali vem um. Calma, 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 vem, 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 vem. Aí, marquei ele, marquei ele. Vai deitar, filho. Você vai deitar, meu amigo. Você vai deitar. Aquele abraço. Só finalizar esse, viu? Não, fechei a asa, ia cair. Só finalizar. Parece que tem um cara de mortal ali me dando. É, de morto, ó. Tem um Ranger ali em cima. Eu fio de novo. Vai, vai. Não trabalha não. Ô, fica ligado, ó, que tá vendo o pontinho laranja ali atrás, ó. Aqui em Durius, ó. Fica ligado. Onde? Lá em Durius. Tem um sete ali, velho. Em Durius. Ali, ó. Poxa, não tô conseguindo glidar aí não. Ah, que área do inimigo. Né? Onde você glidou? Você subiu esse morro da vista? Pra glidar aí? Não, eu subi aqui, ó. Você sobe aqui. Ó, aqui onde eu tô. Aí você glida pra cá, ó. Ele dá certinho. E duas aqui vezes não tava dando. Ele sobe aqui? Não, mais pra frente, mais pra frente. Isso. Ah, foi. Aí, ó. Apertei antes. Ah, mas tem que... aqui é bugado, você entende isso? É. Nossa, meu char é pequenininho, cara. Só a cabecinha do lado de É só a cabecinha, sapo.